Agentes da 4ª Delegacia de Polícia do Guará iniciaram no dia 27 de abril investigações para identificar os pontos de venda de entorpecentes na região. A operação, batizada de Ravenheart, em pouco mais de um mês, já prendeu 8 traficantes. No dia 27 de abril, nós tivemos uma tentativa de homicídio na QE-38, em que um traficante, conhecido já naquela localidade, tentou ceifar a vida de um menor de 13 anos de idade. Importante frisar que esse menor também estava tentando comercializar droga ali, então ele não aceitou que o outro viesse comercializar naquela localidade. A partir daí, nós intensificamos a investigação de combate ao tráfico de drogas e uso de drogas, QE-38, QE-40, QE-42 do Guará. De acordo com informações da polícia, a região entre as QE-40 e 38 merece um cuidado especial no combate ao tráfico. Aquela atividade incomoda muito os moradores e acaba, assim, gerando um aumento no índice de outros tipos de crime, como roubos até na Zeonte, além que ocorre furtos em residência, furtos em comércio, acaba ocorrendo, além de crimes relacionados à Lei Maria da Penha. E o cerco ao tráfico de drogas continua na região. Na noite de ontem, Júlio César Almeida, de 32 anos, foi flagrado traficando drogas na região da QE-40. Com o traficante, os policiais encontraram 95 pedras de crack. Ao lado dele, estava um usuário que adquiriu 4 pedras do entorpecente. Começamos no dia 3 de maio, fizemos a primeira prisão em flagrante de traficantes, depois outra prisão no dia 11 de maio, mais prisões no dia 12 de maio, dia 19 de maio, sexta-feira passada, dia 27 de maio, e ontem culminou aí com mais uma prisão de mais um traficante. É bom frisar que nesse período nós prendemos 8 traficantes que vinham agindo naquela área, tiramos uma quantidade considerável de drogas em poder, achamos uma considerável quantidade de drogas em poder deles, bem como dos usuários. Imagens gravadas pela polícia permitiram um flagrante preciso não só de Júlio, como também dos outros 7 traficantes presos na operação. O delegado-chefe da 4ª Delegacia de Polícia do Guará, Anderson Espíndola, informou que as denúncias anônimas feitas por moradores locais têm sido fundamentais para o sucesso nas investigações. É bom frisar que a gente tem, graças a Deus, uma colaboração muito grande dos moradores aqui do Guará, que fazem as denúncias, que nos colaboram muito. Inclusive, eu peço até que continuem assim, podem ligar no 197, no telefone da Polícia Civil, fazer a denúncia sem precisar se identificar, que todas elas a gente checa. A operação Ravenheart não tem data para encerrar. O objetivo é eliminar o tráfico de drogas na região. Os traficantes presos poderão pegar até 15 anos de prisão.